きます。さよなら。次元が違うんだよ。いかがか。始めるか。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。無限竜王かおこっちだ。次元が違うんだよ。始めるか。次元が違うんだよ。ダイコスターダイコスターだ。アテナ行きます。実験行きます。さよなら。こっちだ。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。始めるか。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダイコスター！ダイコスター！それ！始めるか！次元が違うんだよ。始めるか。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダブルブイクーパー。アテナ行きます。アテナ行きます。ダイコスター。ダイコスターだ。うん、わかった。行きます。実験。
元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンスイッチューバー。ダイコスター。ダイコスター。いくよ。始めるか。ダイコスター。ダイコスター。Aí, boa noite, boa noite. Ok.Dois bleeding na tela. Eita, um monte de bleed na tela. Se o Ralph sobreviver, tem chance de levar essa Athena aí, tá cheio de bleed. E agora a cura dele tá zoada. Ou não? What? Estranho.Parece que eu batia mais antes do round 10. A dano não tá caindo mais. Bom, acabou.
gente tem loot, esqueci. Cheguei a dar um ataque aqui, mas... Ah, o cara não tem... Tem energia. Cross pick. Já é melhor que Kim. Vou pegar DPS porque eu já tenho tanque. Mais tanque. Ah, é Fox! Tudo bem. Athena ou K? Onde é Athena? Ele tem Vanessa. Deu Ignis. Abrir de tanque na frente. Vou colocar com o Ignis ou não? Vou deixar o Ignis. Muita sorte. Okay. Faz mal. E agora? Round 2, próximo round 3. Queria tanto ter Mai agora. Não tem. Qual a chance de eu levar ela? Todo mundo tem que ter skill. Não! É muito sortudo. Eu nunca vi Ralph dando block. Uau! Uau! Fazer. Ela tem ult. Ele vai tentar matar aqui. Tem que fazer. Body, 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 body.
Chang, Shizuro Kenso. Oswald. Ele pegou Mukai. Deu? Ai. Outra Vanessa. Posso que ela vai dar crit no ult. Cadê? Era de se esperar. Ok. Por essa eu não esperava. Saiki, Mukai, Shizuro. Será que ele consegue matar o Oswald? Saiki vai na Mayna, que é... Ah não, ela é gank? Foi na Maia. Ok. 50% de chance de pegar paus. Pegou. Nice. Nossa, ele tira debuff de outros, eu nem sabia disso. Ok. Ele tem ult, ela tem. Isso tá meio perigoso. Tem mais boneco? Não. Mukai mesmo com ult não ia conseguir matar os três, né? Principalmente o Oswald.
Barry ou Chris? Devia ter pego Chris. Que honesto. Ele me deu 0. Dá pra fazer Tortoise Genesis. E dá pra até colocar o Ball aqui. Nada mal. Quem que vai ganhar revive? Pau. Próximo round 3 vai ter ult. Consegui me livrar. Peraí. Melhor ainda. Beijo dele. Ok. Se ele ultar com a Nakuru, vai matar o Cancel. Se não ultar, ele cura tudo. Então isso tá muito bom pra mim. Quer saber? Não, tem que ultar. Se eu não tá, eu não vou ter dano. Ok. Eu tenho ult, tem. Seu burning ele tira, porém. Eu. Droga. É, eu devia ter matado ela. Garantido kill. Acho que não tinha como garantir o kill, esquece. É muita sorte. Ok. Último, Chris. Tô preocupado com o ult do Krizard. Se ele tiver ult agora, devia ter colocado na frame. Droga. Oxi! Ah! Mãe! Okay. Acho que ele tinha tomado Silence, que eu vi a Mer tomando Soul Burning, achei estranho. Ok.
Próximo. Olha lá, Whip. Kasumi, Yashiro. Kasumi. Ele me deu Benima, ok. Dá pra fazer Four Souls? Tem o Tiger? Não. Ok. Nossa, que ruim, não tenho. Tenho time. Isso é mal. Será que ele dá dano primeiro ou ele tira o debuff primeiro? Esqueci desse detalhe. Ah, ele não vai. Cadê as skills? Será que eu mato sem skill? Puta, crit, nice. Cadê Ignis agora pra tirar debuff? Talvez eu não devesse ter matado esses dois, né? Vou tentar finalizar no próximo round. Por que eu fiz isso? Perdi o ult do Terry. Ela a princípio tem mais dano, mas não importa se ele der block. Reviveu ainda. Ok. Esses caras estão dando muita sorte, é incrível. É muito silence, control. Ignis. Nice. Ele tem Xion. Tem Xion e me passou Soldier. Ugh. Dá pra fazer um Tortoise?
Podia ter colocado ele na frente. Ou não. Até mais. Ia dar control nele. Se bem que não, ele tira. Pior que tá meio arriscado matar o Benimaru. Se eu matar o Benimaru, é melhor ter outro na frente. Ele vai ter dois ults, mas ele vai querer usar? Todos os outros ele tem. Esqueci que a Maia carrega, mas não tem problema. Certo. Agora vai estar difícil pra ele. Matar o usar demais, isso é fácil. Tem Xion, mas. Ordem certa. Ok. Se ele no Ozod, ele vai sofrer. Ele tem que ir no Ignis. É. Aí eu tô com problemas, talvez. Só dá vontade de colocar o Ozod na frente, mas. Vai morrer todo mundo atrás. Nossa, não morreu. Ok. Eu posso ultar, mas... Eu quero ultar. Preciso ultar. Ele recuperou toda a vida. Ah, eu esqueci desse detalhe, ele rouba a rage. Nossa. Nossa, papelão.
porta. Ganhei. Podia ter usado o ult do Clark do. Pra tentar matar o Sean com os outros, não. Ok. Última. Shiro. Kasumi, esse é o Takuma mesmo. Clone ou Benimaru? Eu acho que Robert, mas não tenho certeza. Ele tem Instinct e eu. Vice. Vou colocar Vice na frente. Pode ser interessante. Aqui ele tem Instinct, né? Que rouba aí. Ah, tem Krauser também. Caramba, voltou com muita pouca vida, esperava mais. Eu consigo... Não, ela vai direto naquele Benimaru, né? De trás. Eu deixar a Seu tá atrás. Easy game. Bem que ele tem Goenico ainda. Será que ele consegue me finalizar? Acho que não. Será que ele consegue matar a Vice? Ele pode matar Vice e ainda vai estar difícil. Ok. Win. Ok, nada mal. Acho que foi... 5/1 hoje. Nada mal. Ok. Foi loot. Loot tá zoado, a gente pegou level. Level não. Server 77, não tem muita gente com energia. É, zoado. É. Pena. Credo, o que aconteceu no chat? Zero. Zero, zero pessoas falando. 14 espectadores. Tá triste. Aqui. Como é que está, hein? Aô! Scorpion!
始めるか。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。Tá achando que era bug? Não, não é bug. Isso aí é um sinal. Um sinal de desinteresse em KOF. Tá na hora da gente seguir em frente. Ou não. Nossa, a Athena já morreu no primeiro round. Peraí. Ok, Xion já era, Ralph provavelmente já era também. Continuar. Tem alguma coisa hoje? Weekend Bank? 300 diamantes, nice. Amanhã tem fragmento do Ash, Mukai, Magaki, Instinct. Okay. Talvez? É uma coisa. Ali não tinha par frag, né? Se eu juntar fragmento suficiente desses aí, talvez dê. Talvez dê pra formar um tint. Esse? Tenho 13. Falta só venta. 90 não. É, quase 90. Uau. Daqui 2 anos a gente pega Instinct. Dia, comprei. Hoje é dia de rosa. Aqui bags. O time do Massal, será que ficou invencível agora? Agora colocou o Terico na frente. Esse é o grande propósito da Terico: virar tanque, tancar 5 vezes golpes fatais.
Então, na verdade, eu acho que o time dele ficou forte de novo porque ele colocou Shion como principal dano. O Shion ainda tá dando mais dano que Teriko. Por isso que tá bem melhor assim do que veio. Provavelmente. Esse foi o ult da Teriko Full Power. Com 5. 5 stacks. Só que deu block. Sem ult, sem dano. Só. Outra coisa que a Teriko faz, mas só quando tem 2, 3 stacks, reduzir defesa e resiste, né? Eu não sei se ela fez isso agora, terceiro round. Porque se ela fez isso no half, aí depois ela vai se... deu mais dano que o normal. Tudo faz sentido. Será que eu consigo matar essa Teriko pelo menos? Parece que não. É, no final das contas o time dele ainda tá forte porque ele consegue matar o Rafa rápido. Se essa luta durasse 10 rounds, aliás, 15 rounds, ele ia acabar perdendo um por um igual antes. Agora deu dano agora. Charme Adventure, 8 upgrades, gold. Tá, vamos fazer isso. Vou estacar tudo de uma vez. Posso colocar ele no level 98? Nossa! Pressão minha tá acabando minhas poções.
Ah não, é esse que eu tô acumulando agora, eu acho. Será que isso é suficiente? Sim. Ok. 15 tentativas. Geralmente... Geralmente a gente dá azar aqui, quando não tem benefício. Pelo menos não teleportei pra trás. É só. Vai vir um, um, dois, um. Pelo menos aqui tinha dado. Nice. Perdi dinheiro 4 vezes pra esse gato hoje, é. Olha lá, olha lá, olha lá. Beleza. Ó. Oh. Menos gold e mais diamante. Aí sim. Nossa senhora. Ok. Mais um já te alcanço aí. Lá, lá, teleporte. 5. What? Ah, eu cliquei aqui sem querer. Susto. Pensei que ganhei diamante daquilo lá. Ok, três voltas. Essa é a média, né? E agora é hora de pegar outro gato? Ó, oh, chegou no dado. 3, 4, 5. Preciso de um 5. Ou de um 2. 6 é ok, mas só se eu tiver outro 6. Dois, três, quatro, cinco, seis. Tem como 6? Pior que aqui é interessante, porque o próximo, a próxima volta é 100 de diamante e o custo, o custo de um dado é 50. Posso tentar pegar 50 e pegar um, 2, 3, 4, 5, 5 ou 6. Muito arriscado. Mas pode dar bom. Se eu tivesse aqui, eu ia com certeza, mas aqui é meio treta. O segundo dado, se eu não me engano, já é 100 de diamante, aí não compensa mais. Parou ali, só que faltando pra ver já 3. É. Na terceira volta não vale a pena tentar pra, de... pra chances. Ok. Clone, gene.
Olha, eu tenho Athena. Será que eu espero alguém aparecer? Eu acho que sim. Server 14. Quests, Gene. Aliás, eu tinha feito o draw do. Do Melee. Eu acho que eu não montei os times. Eu montei. Eu montei esse time, eu não montei esse time. Então peguei Robert, Kionest, Yori, Luck. Eu acho que ainda não tenho time americano. O que é um Robert sem um New Karate? É melhor que um Mr. Big. Acho que eu posso tirar o Gizzy daqui e colocar um Tortoise. E aí fica Conticrit. Já tem esse time feminino, mas... esse é o melhor Gizzy aqui. Eu separo isso e separo o time feminino. Tem por que ter esse time feminino? Time Bear, o Kaiori. Formação do quadrado. Tá. Ah, outra coisa que eu queria ver. Terico no torneio. Será que ele classificou? Masato? Masato não tem Terico. Ele fez isso. Ice na última. Esse aqui. Que eu cancel. Cancel 600k com S Max. Perdeu. Será que ele perde antes da Vice?
Ah, é porque ela desapareceu. É dead. Ela tem proteção contra roubo de rage também. World Boss. A gente ficou em... Nossa, o time... Server 18 é o server do Ayman, né? I'm Loser tem mais dano que ele. Estranho. Server 2 ficou em terceiro, primeiro. Server 9 é mais forte que o server 12. Ok. Ave. Esses dias tá mal esse negócio aqui. Sendo todo dia. Tá. Tá aqui. Mais alguma coisa? Tocar uma sal de novo? Onde atacar uma sal? Chegou atrasado. Ah, calma aí. Eu acho que a gente não ganha mais do Massal. Ele colocou o Terico na frente lá e... Overpower. Na verdade, eu podia... Eu podia testar eu mesmo se tá funcionando primeiro ult ou segundo.
違うんだよ。ダブルクリーチャー。ワスパワー。アテナ、行きます。テレポート。アテナ、行きます。テレポート。流星キャッチ。ダイコスター。ダイコスターだ。Are you okay?こっちだ。アテナ、行きます。いけー。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。Tentei clipar aqui, mas... Deu? O problema é que esse round é o round que o Ralph morre. Isso parece que sempre acontece. A menos que ele dê bloco em tudo. É, dead.Aí já era. É engraçado que a Teriko tanca muito, mas não era isso que eu esperava dela. Eu pensei que ela ia ser uma ótima DPS, mas aparentemente ela é uma ótima tanca.Que coisa. Mas isso não deve funcionar em qualquer time. Isso aí só funciona porque ele consegue matar o Ralph rápido. Se o Ralph tankasse igual antes, aliás, igual tava agora há pouco.Ia durar 10 rounds, 10 rounds a Teriko ia cair. Mas ela... Enquanto a luta durar 4, 5 rounds, ela... Tá de boa. Ok. Mais alguma coisa?Caixa de parfrag, outras caixas. Pior que aqui pega drag pecator. Você tem 440 três iores.
13 caixas. Ah, eu não devia ter aberto. Não, ok, deu. Recentemente eu abri 13 e tava dando ruim. É melhor não fazer isso. Nas próximas. É. O Tarek. Mutation. Opa! Eu acho que é isso que eu precisava. Yes! A letra A. Peraí, quanto que isso aumenta? Aqui tá 560. Nossa, aumenta só 80 de ataque, credo. Perfect hit chance 3% e vai para 4. É. Dá pra esperar muito. Quantas caixas de diamante? Sei lá. Várias. Melhor a gente não contar muito, senão. Vai ter muito olho gordo. Ok. Lá, 1 de 10, 0 de 10. Tade. Tá difícil pra defesa aqui. Zero. Nossa. Acho que na próxima vez vou começar a tentar fazer por aqui. Tá muito zoado, cê é louco. Ó. Oh. Beli. Mais alguma coisa? O que é isso aqui? Arma de Terico. Esse Aid Skill ainda não veio o Aid da Athena 2002, né? Estão devendo. Tenho de gastar diamante, já fiz de 1000. Provavelmente não vou chegar no 3000. Clone. Fogo. Fiz o combo hoje. Hoje é dia 12, sim. É. Ok. Acabou. Pessoal, valeu. Até a próxima. Falou.